Amém. LeBron James! King James! Porra, ó, a foto tá aí. O Will Smith. Aí eu, mentira. Sai daí. E aí eu já abri os braços. Breezy! In the one simple wish. Uma vez eu dei uma entrevista e eu falei isso. Eu falei que a minha vida daria um puta de um filme. Meet your idols. Que você encontrou o Smith na praia de Copacabana. E Ipanema no Fazano. Praia de Ipanema no Fazano. Você tava a Kim Kardashian e o Kanye West tirando foto, malandro. E filmando. Onde? Aqui embaixo? Embaixo aí? Dessa sacada. Embaixo da... O prédio... O apartamento de baixo. Sacou? Aí acontece aí depois que a gente sobe, que ia trocar de roupa e eu preciso. Aí... Cobrou ingresso, não? Porra, eu podia ter cobrado. Hora, hein? Ele não te deu um tapa, não? Não. Naldo, we are together.